Cinema ao ar livre nos canais de Veneza. Os barcos da cidade italiana já estão habituados a transportar atores, mas desta vez, e pela primeira vez, vão assistir aos filmes do lado da plateia. O projeto Barkin quer dar vida à Cidade das Artes. Esta ideia nasceu durante o confinamento, quando os meios de comunicação falavam de drive-ins, da fase 2 em que o setor da cultura regressava. Veneza era referida como uma cidade morta e a cultura vista como uma forma de a fazer renascer. Juntei estas ideias e pensei, por que não fazer uma projeção de cinema em barcos, um boat-in? Em Itália, muitos cinemas continuam fechados. Com as exibições ao ar livre a tornarem-se cada vez mais populares, os bilhetes esgotam em minutos. Maria Parisi, presidente da Associação Mulheres do Cinema, diz que a emoção é muito grande, que é um privilégio poder ver filmes na água e fazer uma espécie de drive-in em Veneza pela primeira vez num lugar cheio de história. Enquanto esperam por setembro e por um dos festivais mais antigos e consagrados do mundo, os venezianos podem abrir o apetite e até sábado descobrir obras-primas da sétima arte. Algumas de realizadores com origem italiana.